Olá, crianças! A nossa atividade em casa de hoje vai ser sobre festa junina. Vamos fazer uma fogueira? Então, vamos precisar de tinta, vamos precisar de palitos de picolé, cola e pincel. Vamos começar então? Primeiro a mãe vai fazer a tua mãozinha, tá, filho? Dá a mãozinha aqui pra mãe. Qual você quer? Essa? Tá. Vamos pintar com laranja. Pode ser vermelho, quem tiver em casa vermelho, não tiver laranja. Abre bem a mãozinha pra mãe. Isso. Faz cosquinha, filho. Faz. Abre bem a mãozinha. Depois que passar a tinta laranja, podemos passar um pouco da tinta amarela. Vamos pegar um pouco assim, para não precisar colocar de novo lá dentro. Ó, vamos fazer assim, umas manchinhas. Fica bem bonita a nossa fogueira, né, filho? Vai. Abre bem. Agora, vamos carimbar a mãozinha para fazer a nossa fogueira. Olha só. Vamos tirar a mãozinha? Uhum. Isso, olha lá que legal. Agora que as mãozinhas já estão limpas, que nós lavamos, vamos colar os palitinhos para fazer a madeirinha da nossa fogueira. Ó, a mãe vai ajudar você. Coloque. Quer que a mãe coloque a cola? Quero. Isso. Em casa, o papai, a mamãe ou quem estiver ajudando a fazer a atividade pode ajudar também a criança a colar os palitos, caso a criança não consiga. Isso aí, filho. Isso mesmo. Assim é uma fogueira. Isso, assim é uma fogueira da festa junina, né? É. Então vamos dar tchau pros amiguinhos? Vou. Tchau, Tchau. crianças! Beijão! Beijo. Tchau! Tchau.